Voltei com mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou responder uma tag. Faz tempo que eu não respondo tag aqui pra vocês. E eu vi a tag, o que você faria no canal da Carol Pinheiro. Gente, a Carol Pinheiro é linda. Eu admiro muito o trabalho dela. Então também vou responder essa tag porque eu gostei bastante. E a primeira pergunta é: o que você faria se você fosse do sexo oposto? Bom, gente, sinceridade, eu acho que a maior dificuldade hoje que eu tenho como mulher é depilar, né, gente? Então, no verão, assim, tipo, que nem no inverno, a gente dá um gato, né? Usa calça, enfim, né? Mas homem não precisa depilar a perna, né, gente? Então eu acho que se eu fosse homem, a primeira coisa que eu ia fazer é parar de depilar minha perna, meu sovaco, deixar tudo daquele jeito, né? E aí eu não precisaria me depilar, e aí eu acho que essa vantagem de ser homem, poder ter aquela perna peludona e ninguém vai falar nada. Segunda pergunta: o que você faria se ganhasse na loteria? Ai, gente, adoraria. Vixe, do jeito que as coisas andam apertadas, né? Eu acho o seguinte: primeiro de tudo, eu ia... deixa eu ver. Ai, gente, é tão sério isso, né? Eu ia comprar uma casa muito legal pra eu morar, assim, num lugar muito legal. Ia comprar dois carros, um pra mim e um pro meu marido, muito legal. Daria uma quantidade X, né, pras pessoas da minha família. Tipo, família, assim, tipo, pai, mãe, irmão. E assim, sabe, muito próximo. Iria fazer várias viagens, né, assim, legais com a minha família. Iria investir em imóveis, né, em coisas assim que eu pudesse ter uma renda desse dinheiro pra fazer esse dinheiro girar. E com certeza, gente, eu iria ajudar muita gente. Então o meu maior sonho, quando eu penso na minha vida, que um dia eu posso ter um dinheiro, com certeza é ajudar pessoas que precisam. E eu não estou dizendo assim demagogia, não, porque quem me conhece sabe que eu tenho um sonho de poder ajudar. Então assim, às vezes eu vejo uma pessoa falando assim: poxa, faltou 10 reais pra eu pagar essa conta. E tem hora que a gente quer ajudar e não tem. Então acho que se eu ganhasse na loteria, com certeza eu ia ajudar muita gente. Lógico, com moderação. Terceira pergunta: o que você faria se soubesse que sua melhor amiga ficou com o seu namorado? Nossa, gente, essa é forte, né? Não sei. Ai, não sei, gente. Eu sou uma pessoa tão, assim, imprevisível. Eu não sei como eu agiria. Eu ia tentar entender. Ai, não sei. Não sei o que que eu faria, gente. Eu acho que eu ia procurar saber. Eu não ia deixar pra lá. Eu não ia fingir que nada aconteceu. Então eu ia procurar saber, entender. Ia querer saber tudo mesmo. E de alguma forma dar uma lição neles. Né? Não sei de que forma, ou desprezo, eu não sei. Mas eu ia querer saber e com certeza dar uma lição neles, assim, que eles sentissem bastante. Os dois, porque não é culpa só dela, é dele também. Quarta pergunta: o que você faria se pudesse voltar ao tempo? Ai, acho que eu faria que nem aquela música do Epitáfio, né? Queria ter me arriscado mais, ter chorado menos, ter visto o sol nascer. Eu acho que eu teria me preocupado menos, teria dado ênfase a pessoas que não mereceram a minha atenção, nem as minhas lágrimas. Então acho que eu não resgataria nada, a não ser coisas que fizeram mal pra mim. Então eu teria chorado menos, teria me importado menos com algumas pessoas que não valeram a pena, teria feito... teria me machucado menos com certas situações. Mas de resto, o que eu perdi, um dia eu ganho. E se eu perdi é porque nunca foi meu. Eu acho que é isso. Eu só resgataria aquilo que me fez sofrer e aquilo que eu perdi tempo tentando provar ou ser, enfim. Acho que mais do âmbito espiritual mesmo. Quinta pergunta: o que você faria se tivesse apenas 24 horas de vida? Gente, que horror. Não sei. Eu ia tentar ao máximo, né, me consagrar a Deus. Porque se eu morrer, com certeza eu quero ir pro céu. Eu quero morar com Jesus. Então eu ia procurar não perder a minha salvação nessas 24 horas. E eu ia procurar ficar perto das pessoas que eu amo, assim, incessantemente. Eu não ia querer viajar, sair, não. Eu ia querer ficar, nem que seja no meu sofá novo, com a minha família, assim, muito, muito, muito grudadinho, assim, as 24 horas e todos os segundos da vida. Eu ia querer ficar grudadinho com eles até o último segundo. E só, pra mim já tava bom, já bastava. Sexta pergunta:
O que você faria se fosse presidente? Meu Deus, se eu fosse presidente. Acho que se eu fosse prefeita, eu já ia fazer o prefeito devolver o leite das crianças aí de São Paulo, que o prefeito cortou o leite, aí eu já faria isso aí. Agora, se eu fosse presidente, gente, eu ia tentar colocar ordem na casa. Ia tentar produzir mais dinheiro, porque eu não entendo um país que produz o próprio dinheiro tem tanta dívida, né? Então eu ia produzir mais dinheiro pra poder movimentar essa economia, fazer as coisas acontecerem, tentar ser o máximo justa, ver o que tá sendo injusto, consertar, colocar as coisas no lugar, dar pra quem precisa, dar possibilidades, tá? Não tô dizendo dar dinheiro. Ia tentar colocar ordem na casa, porque tá tudo uma bagunça e parece que ninguém tá vendo nada. Então acho que se eu fosse presidenta hoje, eu ia sentar, ver o que precisa ser organizado e tentar colocar ordem na casa, porque em casa bagunçada ninguém produz. Então, primeiro de tudo, eu ia colocar ordem na casa, ia ver o que era prioridade, consertar e fazer as coisas devagar, porque também não dá pra fazer milagre, que milagre só Jesus, né? Então, sétima pergunta e última pergunta dessa tag maravilhosa que eu amei responder. O que você faria se pudesse realizar dois desejos? Quais seriam? Ai, gente, não sei. Eu gostaria muito que minha mãe fosse eterna. Se eu pudesse escolher um desejo, minha mãe e as pessoas que eu amo muito, assim, aquele núcleozinho, assim, meus filhos, meu marido, assim, queria que essas pessoas fossem eternas, né, pudessem ficar com a gente pra sempre. E segundo, eu queria ganhar na loteria, porque aí, gente, eu ia conseguir fazer o que eu preciso, ia conseguir ajudar as pessoas que eu preciso. Lógico que dinheiro não é tudo, mas se você tiver com as suas contas pagas, né, gente, conseguir ficar em paz já ajuda bastante, não é verdade? Então eu gostaria muito de fazer as pessoas que eu amo serem eternas e ganhar na loteria aí pra ajudar as pessoas que eu preciso, colocar as coisas em ordem, poder dar uma casa melhor pros meus pais, um carro pro meu irmão, e assim todo mundo ficaria feliz e a gente viveria feliz, porque assim, né, gente, se as nossas contas estão pagas, a gente continue caminhando, trabalhando e seguindo em frente, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado da tag. Se você gostou, responde também, gente. Me marca aqui, ó. Deixa aqui o link do seu canal que eu quero ver você respondendo também, tá bom? Se inscreva aqui no canal, deixa seu like do amor que eu vou ficar muito feliz. E acompanha também nas redes sociais, que lá eu posto tudo que rola do lado de cá, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores. E até a próxima. Tchau, tchau.